Here we go, here we fly. Prisioneiras dos vampiros, Bloom, Musa, Tecna, Aisha e Flora quase perderam sua energia vital. Mas com a ajuda das Pixies, Stella derrotou os Filhos da Noite e resgatou suas amigas do perigo. A luz vence a escuridão e, mais uma vez, o mal é derrotado. Bloom, meninas! Como está indo o jantar? Estamos com fome. Muito? É tão bom o teto. E eu agradeço a ajuda de todas vocês, Pixies. Regra dos 5 segundos. E agora a massa de pizza caseira. Vocês vão adorar essa receita. Eu costumava fazer isso junto com o meu pai e é muito bom. Agora vamos ver. Primeiro farinha. Está pronta, Flora? Aí vai! Opa! 2 colheres de sal e 2 colheres de açúcar. Agora vai com calma dessa vez, Flora. E mexam! Até quando? Até essa massa soltar dos lados da tigela. Forno pronto? Quase, chefe. Aisha, Musa, como é que está? É, grudenta. E borrachuda. Sim, com certeza grudenta. Por que está demorando tanto? Ninguém melhor para fazer esse forno aquecer do que a fada do sol reluzente. Eu estou tão feliz por estar com vocês novamente. Ótimo, porque não vai se livrar da gente agora. Que não colocou açúcar demais. Sem você, Plum, as vibrações emocionais e fisiológicas do grupo ficaram totalmente... Ui! Fora do normal. Sentimos sua falta. Obrigada, Winx. Vocês são demais. Plum, esse molho está muito cheiroso. E agora os vegetais. Delícia! O forno já está quente. Ótimo! Atenção! E lá vai! Bloom, vocês estão demorando muito aí. Espero que esteja tudo arrumado. Sim, mãe! Você nos conhece! Está tudo sob controle! Não precisa se preocupar com nadinha! Pizza quase pronta! A pizza vai sair num instantinho. Só estou arrumando, ou melhor, colocando os toques finais. Só mais uns minutinhos. Vai valer a pena esperar. Preparem-se para se deliciar. Almoço está servido. Eu vou querer repetir, minha querida. Eu também. Mike, nesse ritmo você vai repetir várias vezes. E quem disse que seria só uma? Senhoras e senhores, eu gostaria de propor um brinde à nossa querida Bloom. Você não é só uma líder corajosa e chefe, como também a melhor amiga do mundo todo. Então, a Bloom! Saúde! Saúde! Vamos, gentinhas, mais um dia aproveitar. Nossa amizade é tão legal, vamos celebrar. Se a tristeza chegar, o dia vai passar. Oh.
Selena, você tem usado diversas vezes o legendário em benefício dessas bruxas. Espero que não tenha esquecido seu principal objetivo. Claro que não, Asheron, mas para libertá-lo, preciso dos poderes que temos coletado nas escolas de magia. Selena? Venha comigo. Ora, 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 as Winx estão reunidas para uma festinha com pizza. Fadinhas sem graça. Que tédio. Ah, lembrem-me de nunca mais comer pizza. Eu me lembro de sorrir assim com a Bruna. Estou tão feliz porque vocês vão ficar por aqui mais tempo. É, nós descobrimos que a fada madrinha Eudora vive aqui mesmo, em Gardênia. Mas é claro que sim. Este é o desenho que eu estava falando para vocês. Eu devia ter uns 6 anos de idade. Essa é a casa de Eudora? Sim, eu acho que é. Você passava horas brincando lá. E agora é hora de voltar. É, com todas as pixies. Acho que elas não vão a lugar algum. Voltamos já. Estou me lembrando de tudo, como se eu tivesse vindo aqui ontem mesmo. Bloom, eu estou sentindo uma grande quantidade de energia mágica. Eu sei. Eu fui imediatamente atraída para cá e me senti tão em paz. Oi, garotinha. Acho que ela quer nos mostrar alguma coisa. Então, meninas, o que estamos esperando? Sigam aquela borboleta. Vamos lá. Lamúzias. Eu diria que, sem dúvida, estamos no lugar certo. A casa de Eudora deve estar perto. Que lindo! Parecem flocos de neve. É verdade, parecem flocos de neve. Rápido, sigam-nos! Por aqui! Que lindo! Oh, vejam, ali está! Mal posso esperar para conhecê-la. É exatamente como eu lembrava. É tão maravilhoso. Que tal apostarmos uma corrida? Ai! Estela, cuidado! Puxa, Estela, mandou bem. Acordem, acordem, minhas lindas flores. O que foi, Bloom? A energia dela. Vocês não sentem? Bom dia. Foi por pouco. Oh, céus, um pouco de aguinha para você também. Você deve ser Eudora. Oh. Sou eu, Bloom. Certamente eu sou Eudora. Mas você... Bloom, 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 você me lembra uma flor. Sou eu, a Bloom. Bloom, é você. Por que não disse logo? Bem-vindas, bem-vindas, bem-vindas. Entrem, meninas. Quero que conheçam minhas azaleias. Ah, e a melhor parte, minhas begônias. Que cheiro maravilhoso é esse? Eu fiz chá de lanúzia especial para vocês. Vão simplesmente amar. É realmente divino. Diferente de tudo que já provaram. Eca! Qual o problema? Precisa de açúcar? Ah, não. É que o cheiro é muito interessante. O que é aquilo ali, Eudora? Oh, você gostou do meu cacto mágico? Ele está na minha casa há bastante tempo. Só que ele fica bem espinhoso às vezes. Devia vê-lo nos meses de verão. Olha, vejam só. O bonsai acordou. Agora, quero saber por que vocês realmente estão aqui. Interessante. Então esta é a tão falada fada madrinha. Pra mim, ela não aparenta ser nada de especial. Não posso deixar as Trix descobrirem que conheço Eudora. Ah, o que está acontecendo? Nada jamais bloqueou nosso espião mágico.
Deve ser o chalé de Eldora. Bem, isso significa que só precisaremos fazer uma visitinha à fada madrinha e acabar com esse chá da tarde. Parece ser a oportunidade perfeita para uma emboscada. Emboscada perfeita. Vamos lá, manas. Vamos visitar nossas fadinhas preferidas. Excursão! Celina, você fique aqui e escolha algo especialmente terrível para ler. É o que eu faço de melhor. Então, meninas, como posso ajudar? Fada madrinha, você lembra da amiga que brincava aqui comigo em seu jardim? Por favor, querida, me chame apenas de Eudora. Creio que esteja se referindo a Celina. Sim, Celina. Ah, infelizmente, muita coisa mudou desde que brincavam juntas. Sabe de uma coisa? Eu soube que uma fada mora aqui. Sério? Eu quero ser uma fada quando eu crescer. Olha só! Olha só! Estou voando! Sou uma fada! Espera por mim! Eu senti em vocês duas um forte potencial mágico. Olha! Olha, Bloom! Mas quanto a Celina, eu sabia que ela precisaria de orientação extra ao longo do caminho. Então, eu decidi me tornar sua fada madrinha e cuidar dela pessoalmente. Eu comecei ensinando a ela pequenos feitiços. E depois, progredimos para outros bem maiores. Celina querida, você conseguiu! Agora, por favor, cuidado na hora do pouso. Aposto que isso deixou marcas. Parece que Celina estava aprendendo a ser uma boa fada. Uhum. Então por que a mudança? Eu era a guardiã da biblioteca de Alexandria. Eu levei Celina até lá e lhe mostrei o Legendarium. Embora eu só soubesse de seus poderes, mas nunca tivesse tentado usá-los até aquele fatídico dia. Há muito tempo, existia um espírito de falcão, um ser perigoso. Legendário! Fada madrinha, ele é real! Com certeza, não é mesmo? O que faremos? Ao descobrir o quão perigoso o Legendarium realmente era, eu viajei ao redor do mundo inteiro procurando um jeito de lacrá-lo. Sim. Mas assim que retornei da minha busca, as coisas haviam piorado. Celina. Oh? Aqui dentro. Olá, Celina. O quê? Quem é você? Eu sou Asheron. Trabalhe para mim. E eu lhe ensinarei como aproveitar todos os poderes do Legendário. É sério? Pode fazer isso? Mas é claro, Celina. Eu posso lhe dar os poderes mais extraordinários neste exato momento. Me mostre do que é capaz. Agora você é a bruxa das cobras. Celina? Celina, o que estava fazendo? Nada, só lendo. Mas esse é Asheron. É o feiticeiro do mal que criou o livro Legendarium e acabou preso dentro de suas próprias páginas. Você deve ficar longe desse livro, Celina. Entendeu? Mas senti uma mudança nela. Ela não era mais a fada que sempre foi. Uma força sombria passou a habitar dentro dela. Uma noite, sob a luz da lua cheia, Celina declarou sua lealdade a Asheron. Escolho você, Asheron. E com isso, ela pegou o Legendarium e fugiu da Floresta das Flores. E agora eu receio que Celina esteja tentando libertá-lo. Bom, então temos que detê-la antes que seja tarde demais. Algo me diz que nem mesmo as Trixies sabem da história toda. Tem razão, Aisha. As Trixies não fazem ideia de que elas estão sendo usadas. Mas Eudora, você conseguiu descobrir algo sobre como lacrar o Legendarium? Bom, havia um... Está
vindo do lado de fora. Winx, vamos ver o que, que é. Você não conseguiu passar nem perto, Storm. Eu devia saber. São as Trix. Winx, não deixem que se aproximem de Eldora. Magia, Winx! Blumix! Estão prontas, Winx? Sim! Então vamos mostrar a que viemos. Tecna, Flora, protejam Eldora. As outras sigam-me. Espectro de luz! Eco infinito! Os mesmos truquezinhos de sempre. Ataque vulcânico! Aisha, cuidado! Sem selos destruidores!